descer. Muita lama aqui. Pessoal subindo aqui na ladeira. Gente, vai muita lama. Nós estamos indo na pescaria, mas deu tudo certo. Aqui é o campo. Pescaria com aventura. Pescaria com aventura. Bora, gente, pra pescaria. Quem tá achando que é moleza pra nós pegar uns cará aí, umas traíra hoje aí, ó. Muita chuva na região. Bora, bora, uma aventura. Bora?
pra filmar ali. Bora! Eu tô mostrando pra ela não tá nem aí. Olá, pessoal, tudo jóia? Estamos aqui pra ver se a gente pega mais uns carazinhos hoje aqui, umas traíras. Se nós pegar, não tá mostrando pra vocês aí. Uma aventura aí no caminho aí de moto. O tempo tá muito fechado pra chuva. Vamos ver se a chuva vai dar o tempo aí pra gente se consegue pegar um carazinho aqui por aqui, no açude aqui. É isso, pessoal. Ó, a gente hoje, nós estamos aqui na fazenda de um amigo nosso aí, do seu Pedro. E a sua esposa, que eu não lembro agora o nome dela aqui. Seu filho Auricélio. Pensa num pessoal, gente fina, gente boa. E ele nos convidou pra gente vir hoje aqui. Nós estamos aí, vamos nos divertir, né? Porque a pescaria não se resume somente em peixe. Peixe é o básico da pescaria, mas a pescaria se resume em lazer, em diversão, em sair com a família, em se distrair, trocar ideia com os amigos, às vezes tomar uma cervejinha, uma cachaçinha, né? E é isso, hoje a gente está aqui, está eu, está a minha esposa Gislane, que está se escondendo atrás de mim ali. Isso, está o meu filho Matheus. A minha cunhada Jennifer. Nora. A Nora, aliás, a minha Nora. E a minha filha Gabriele. Oi, gente. Então a gente vai ver se a gente pega um carazinho aí. Nós estamos aqui num açude. Tá? E se a gente pegar, a gente tá mostrando. Se não pegar, tá valendo o nosso lazer.
Agradecer já o seu Pedro, a família aí, gente boa, gente finíssima mesmo, pessoal aí que eu conheço há muito tempo e que tenho o maior respeito por todos eles. Já deixo aqui registrado no vídeo aqui o respeito que eu tenho por essa família. É isso aí, gente. Qualquer coisa eu vou estar mostrando aí, tá bom? Carazinha aí, ó. Já teve gente mergulhando dentro do açude ali por causa de uma cerveja, ó. Eita! Matheus tá puxando um cará lá, ó. Lá do outro lado. Dá quase um pau, né? Show! Já pegou dois grandão lá. Ai, traíra. Trairão aí, ó. Trairaçu. Olha aí. Carazão bonito, né? Você pegou aonde, Lan? No rio. No rio ou no açude? No rio. Bonito, hein? Olha aí. Isso aqui na nossa região é conhecido por cará. Caraçu, ó. Que? Que? O anzol saiu, parece que... Trairão aí, ó. Malabarismo. Aí, ó. Show. Trairão aí, ó. Isso aqui, Matheus, tu pegou? Isso. Mostra aqui. Tu tem um pequenininho para isca, né? Tem. Levar ali, que é botando isca de peixe. Tá dando traíra ali. Rapaz, tem uns, é uns caraçu, hein? É, carazão. É. Caraçu que fala isso aí, ó. Uma traírazinha. Show de bola. Só escuta lá, tá voando pra lá. Aí, ó. Cará e traíra. Caraçu, viu? Pensa nos cará. Show de bola. Cadê a peta? Agora vai a geladinha, né? Quer dizer, faz tempo que tá indo.
Olha lá, ó. Ó, eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês aqui, que é uma pescadora que veio com nós aqui. Aí, ó. Dos peixes que eu peguei. Aí, ó. Pescadora boa é assim, ó. Peguei um monte, não tô conseguindo nem segurar. Tão pesado que tô. A mãe tá sim, a dona Laine tá lá atrás da moita gritando. Dizendo que é dela os peixes que ela pegou. Será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Hein? Olha aí, ó. Isso aqui é. Foi só uma que disse que veio pra pescar e ficou sentada aqui. A Temer que já tá seca ali, ó. Aí. Só não pode olha lá, ó. É. Não vou falar o nome, não, mas. Ficou só sentada aqui, só, nós só escutava a latinha voando. Carai, traíra. Agora vamos subir ali pra cima aí, que vai vir, tá vindo mais chuva aí, ó. Gabriela já tá cansada. Ainda tem lá, ó. Pescar não, mas beber com ela mesmo. Olha o resultado aí, ó. Só aventura, amigo. Só aventura, ó. We fall, we fall, we fall, we fall, we fall.